Essa peça tá ruim não. Graças a Deus serviço. Tá aqui no favor, não sei. Alô? Tô com a moto aqui, mano. Sim. Peraí, Tá com um barulhozinho no motor. tá com barulho no motor? O Certo. cara disse que era a vela que tá fazendo barulho. Você mora aqui mesmo, no bairro? Bora. Pronto, então traga ela aqui. Se for a vela, custa R$ 25. É ligeirinho, no jeito nós troca. Traga ela aqui, eu tô aqui esperando. Olha se o rapaz já vem aqui. Onde vem ali a moto ali, empurrando? E aí, como você tá? Bem. Você foi tá aqui que o cara disse que tava com a vela, fazendo isso olha aqui na vela. Vela? Oi, dá uma olhada, né? Dá uma olhada aqui. Isso não é vela não, moço. É o motor que bateu. Ixi, meu Deus, e agora, hein? Liga aí de novo pra ver. Umas horas dessa. A moto nem filtro tem, ó. Primeiro, você rodando com a moto sem filtro, a poeira, a sujeira vai entrar dentro, vai comer aqui os anéis de segmento, vai desgastar aqui as válvulas também. E vai dar só problema em arranhar o cilindro, entendeu? Aqui já tem um erro aqui que é andar sem o filtro. A moto não vai ter durabilidade do motor dela, mesmo que fizer ele novo, não vai ter durabilidade. Essa zoada aí, ó, liga aí de novo. Ó. Ó. Deixa eu ligar aqui. Ó, quero dizer a vocês, a sua moto não é só isso não. O cara ali falou, mecânico. Não, mano. É isso não. Ó, a gente vai ter que desmontar o motor. E eu vou desmontar o motor na sua frente pra gente fazer o orçamento aí. Qual é o defeito dela, entendeu? Mas isso aí, ó. Vela é o seguinte, se a vela tivesse queimada, ela não funcionaria. E a moto tá funcionando. Então significa que não é o motor, não é questão de vela, é o motor que tá com problema, entendeu? Vamos desmontar ela, bota aqui pra cima. Vamos abrir aqui agora você. Bota ela na rampa ali. Rapaz, tu com história de vela. Vela é o seguinte, quando a vela queima, a moto aí não vai funcionar mais, que a centelha não passa para a câmera de explosão, entendeu? E também tem o seguinte, quando a vela também está farrapando, a moto fica dando os cortes e ela não está cortando. Ela está simplesmente rajando o motor dela, então vamos ter que desmontar. Pode desmontar ela. Pois tá certo, olha, agora é o seguinte, quando eu desmontar ela, vamos fazer o orçamento. Se você não quiser fazer o serviço, não tem problema. Você paga a mão de obra da gente, porque é o justo, né? Tá entendendo? Porque a gente só vai saber o real defeito da sua moto na hora que nós desmontar. Então eu vou desmontar ela. E dependendo do defeito, você já vai estar acompanhando aqui. Você vai ver aí qual é o defeito da sua moto, viu? Beleza? Tudo certo? Beleza, tudo certo. Pode desmontar ela aí. Beleza. Aí, ó, o que quebrou a sua moto? Tá vendo, ó? Quebrou aqui, estourou o rolamento de apoio, ó. Ó. Por isso que tava aí com aquela zoada feia. Tem que fazer aqui agora, você tá vendo aí, né? Tô. Ó, vai ter agora que trocar o rolamento de apoio, ó. Olha só a folga. E trocar também a biela, viu? Acho que afetou a biela aí de banda, porque tudo que ela trabalha assim, ó, jogando, ó. Aí a biela vai fazendo isso, ó. E também o cilindro certamente arranhou aqui, ó. Olha lá só o arranhão do cilindro, ó. Agora já era, filho. Tem que fazer aí toda essa manutenção pra deixar a moto boa. Isso é você, viu? Tá pronto pra gastar, né? Tô sim. Tem que estar pronto. Vamos desmontar o resto, você vai ver, viu? E olha só a surpresa que nós tivemos ao desmontar esse motor. Se deparamos aí com as roscas luídas, a rosca do estribo, a rosca também do bujão do óleo, e tivemos que abrir todas essas roscas, dar um passe aí, colocar um parafuso com uma medida maior, para poder fazer o serviço e ficar topzera com garantia para o cliente. E agora estamos trocando aí a biela. Lembrando que o rolamento estourou aí, deu um trabalho imenso. Olha só a técnica e o método que eu estou usando para estar trocando aí essa biela e trocar também esse rolamentozinho. Então esse aí é todo o trabalho, galera, que é feito aí nos bastidores para se montar um motor de uma moto. Se você já gosta do nosso conteúdo, já segue o nosso perfil.